Muito boa noite, comunidade de estatística, boa noite, Estatidados. Sejam todos muitíssimo bem-vindos aqui ao nosso último dia de evento, nossa última live. Pessoal, esses 10 dias assim, foram sensacionais estar aqui com vocês, fazendo essa maratona de live, de conteúdo. Nossa, foi assim, excepcional, uma experiência única e eu espero muito que vocês tenham curtido também. Deixem aqui nos comentários também como é que foi para vocês. Qual palestra que vocês mais gostaram, qual assunto que vocês mais querem ver aqui e o que, que vocês acham que deveria ter no próximo evento. Pessoal, elogios ao evento à parte, né? Venho aqui para dizer que, os avisos de sempre, os comentários estão abertos para a gente interagir, para a gente conversar, para vocês estarem mandando as dúvidas de vocês, então se sintam completamente à vontade para estarem conversando aqui com a gente, tá bom? Outra coisa, pessoal, fiquem atentos também no chat, que vai ser um meio de comunicação da gente. Eu vou estar mandando aqui os avisos, o link para vocês se inscreverem aqui na comunidade, que a gente está aberto, com 60% de desconto em qualquer plano até o último dia desse mês. Então, oportunidade única. A gente não sabe quando vai fazer essa promoção de novo. E é isso aí, né, pessoal? Vambora. Vamos estar passando também a lista de presença. Essa lista serve para quê? Para o seguinte, quando a gente, lá no semana que vem, por aí, a gente vai estar realizando direitinho um sorteio para aqueles que forem mais presentes aqui no evento. Todos aqueles que assinaram a lista de presença estão concorrendo automaticamente a esse sorteio. E quais são os prêmios desse sorteio? São 4 lugares. O primeiro lugar é uma bolsa aqui na comunidade, o segundo lugar é uma bolsa na CPO, e o terceiro e o quarto lugar, cada um ganha um livro que a nossa parceira Grupo Gen vai estar disponibilizando aí para vocês, um livro já, né, pré-definido. E a gente vai estar aí mandando para vocês, em parceria com o Grupo Gen, essa editora sensacional que está aqui com a gente desde sempre, em todos os nossos eventos, sendo muito parceira da gente. A gente também vai estar botando o link deles aqui no chat para vocês estarem visitando o site deles, para estarem dando uma olhada sobre o que tem de bom por lá. Muito boa tarde, Márcio. Seja muito bem-vindo aqui a mais uma live do canal. Pessoal, mais uma coisinha que eu esqueci de avisar. Não esqueçam de deixar o like, isso é muito importante. E se no final da live você vê que tem algum amigo seu que está precisando saber um pouquinho mais sobre esse assunto, já manda essa live para ele, que vai ficar salva nesse mesmo link aqui. É só estar disponibilizando para ele que ele vai conseguir assistir. E é isso aí, pessoal. Sem mais delongas, vamos para a nossa última live do dia. E ele que é o mestre André Marinho, aluno aqui da comunidade, que é bacharel em Sistemas de Informação pela PUC de Minas Gerais, é analista de dados com aproximadamente 3 anos de experiência. Já atuou com dados no contexto do agronegócio, vendas, CRM, marketing bancário, esportivo e automobilístico. Opa, perdão. No contexto de marketing, contexto bancário, esportivo e automobilístico. Tanto em projetos nacionais quanto internacionais. Atualmente, ele está se especializando em ciência de dados. Pessoal, mais um avisinho que eu esqueci. No final da live, a gente vai estar mandando o link do nosso Happy Hour. Vai estar todos os alunos da comunidade, vocês vão estar podendo conhecer um pouquinho sobre
o nosso ecossistema com as pessoas de dentro. Vai estar o mestre Tiagão, vão estar alguns palestrantes aqui do evento. Vai ser muito top, então fica atento que vai ser o último link que a gente vai estar mandando, tá bom, pessoal? E muito boa noite, mestrona Jennifer. Ela aqui que é uma querida nossa, uma parceirona nossa, tá correndo em um curso sensacional também, aqui em parceria com uma comunidade. E é isso aí, pessoal. Vamos lá e seja muito bem-vindo, mestre André. Seja super à vontade, porque o palco agora é todo do senhor e fica à vontade. Vai lá. Bom, boa noite, pessoal. Quero agradecer a Samara, ao Thiago, pelo contato, pelo convite para estar aqui, né? Palestrando aí para o pessoal, dando dicas para o pessoal aí de como iniciar na carreira de dados, né? É um tema bem bacana, assim, porque é uma área que está bem alta, é uma área que está com muita demanda, precisando de profissional. Precisa mesmo de profissional, falta profissional nessa área, por incrível que pareça. E eu, por meio da minha experiência, né, eu juntei aqui um total de 6 dicas, que eu acredito serem bem valiosas, para o pessoal aí poder iniciar e alavancar a área de dados, né? E também para quem já está aí na área de dados, o pessoal que está aí no início, né? O pessoal que está numa senioridade júnior, por exemplo, poder alavancar a sua área, quem sabe conseguir alavancar a sua carreira e quem sabe conseguir uma promoção, né? Eu preparei uma apresentação aqui e eu vou compartilhar a minha tela aqui para vocês. Prontinho, tá. Para quem não sabe, eu também sou aluno, né, da comunidade de estatística, eu entrei para a comunidade em 2020, se não me engano. Eu acho que foi isso, 2020, ano da pandemia, por indicação, né, uma dica do mestre João Ataíde, que já fez várias lives aqui no canal também, eu conheci, ele publicou no LinkedIn e aí eu conheci, né, e fiquei com vontade de entrar, e aí eu entrei, fiz o curso inteiro na época. Ainda faço, entro lá, faço algumas coisas, né, que o Thiago sempre posta atualização, sempre está atualizando o curso, isso é muito bacana. Aprendi muito, aprendi linguagem, o meu professor de linguagem ele foi o Thiago, aprendi bastante de estatística, então, assim, vale muito a pena, vale muito a pena. Mestrão. E a aula dele é ótima. Pois não? Já temos aqui a nossa primeira dúvida. Opa, vocês são analista de dados? Então, aqui a gente é um pouquinho de tudo, né, que a gente é estatística, ciência de dados, que é um ecossistema bem completo, voltado assim para a área de dados. Então, mestre André, por favor, fala aí um pouquinho sobre o que que a gente é. Nós somos profissionais de dados, vamos dizer assim, né? Eu sou analista de dados mesmo, não sou cientista de dados, eu sou analista de dados. E já tive experiência com ciência de dados na Just a Little Data, que foi a minha empresa anterior à CIT. Lá eu tive experiência de trabalhar bastante com Python e algumas análises voltadas mais para o campo da ciência de dados, né, de olhar para o futuro. E foi uma experiência de mais ou menos uns 8 meses. Foi bem bacana. Aí depois eu vim para a CIT e agora estou trabalhando mais na parte de visualização. Eu sou especialista em visualização de dados. E a Samara, se não me engano, ela é especialista em mídias, né? Né, Samara? Ela é especialista Eu nessa área também de... sou um pouquinho de tudo. Estou ali entre ciências sociais, psicopedagogia, marketing. Pois é, O mestrão Leonardo botou aqui: meu pai tem 70 anos. Será que é possível ele arrumar um emprego como analista de dados? Ele tem vários certificados e sabe inglês. A idade pode ser um problema? muito bacana. Jamais, jamais. Eu já tive gente no meu time que já aposentou, sabe? Tá curtindo a aposentadoria e estava trabalhando com a gente, sabe? Nem que seja assim por meio período ou pelo período inteiro, o pessoal sempre tem muita abertura, sabe? Essa área ela é uma área muito aberta e a experiência ela é importante, né? As empresas elas sempre valorizam muito essa experiência. Acho que não tem nenhum imperativo, não. Ainda mais se seu pai é uma pessoa experiente, a experiência ela sempre é bem-vinda nessa nossa área de dados. Não vejo nenhum problema. Ainda mais que ele sabe inglês, né? Inglês hoje é bem-vindo em qualquer lugar.
O inglês é um idioma, eu não lembro a estatística agora, por alto, mas se não me engano, eu acho que é 5% da população do Brasil que sabe falar inglês fluente. Então, se seu pai se enquadra dentro desses 5%, ele já está na frente de muita gente. Enfim, tem mais alguma dúvida aí no chat? Algum Não, comentário? só o mestrão Sandro que apareceu aqui dando um oi, boa noite. Boa noite, mestrão, seja muito bem-vindo. Pode Bom, prosseguir, cara. Se tem um comentário aqui, eu toco para o senhor. beleza. Bom, então vamos lá. Dicas para começar aí, para começar e alavancar na área de dados, né? Sejam muito bem-vindos aí quem está na live. Espero que essa e para quem está vendo depois, né? Gravado. Eu espero que esse conteúdo seja de significativa importância para vocês e que possa ajudar vocês aí de alguma forma. Eu trouxe aqui algumas dicas baseadas na minha experiência, porque eu comecei também, né, eu comecei nessa área eu sou formado em tecnologia e migrei para a área de dados, né? A área de dados, ela é uma vertente da tecnologia, só que ela é uma área muito ampla, então gente de qualquer formação hoje pode trabalhar com dados. E por meio da minha experiência eu trouxe dicas aqui que me ajudaram muito e que eu acho que podem ser valiosas para outras pessoas também, que eu acho que pode ser aplicada a qualquer contexto, independente da formação. Bom, quem sou eu, né? Eu sou André Marinho, eu tenho 25 anos, né? Sou mineiro, sou de Minas Gerais, sou de Belo Horizonte. Cruzeirense, claro. É o único time grande de Belo Horizonte. Sou formado em sistema de informação pela PUC e sou profissional da área de dados aí há aproximadamente 3 anos. Eu iniciei minha carreira de dados em 2020, né? Por uma empresa daqui de Belo Horizonte, a CCPR, né? E depois da CCPR, comecei lá com a Universidade Júnior. Depois eu fui para a Distrito Data, que é uma empresa de consultoria também, com a Universidade Pleno. E agora eu estou na CIT como especialista em visualização de dados, né? No nível pleno também. E lá o meu trabalho é mais voltado para database mesmo, puramente database. Na CCPR eu trabalhei com Power BI e SAP Analytics, né? Que é uma ferramenta de visualização e ciência de dados da SAP. E foi muito interessante essa experiência, uma experiência de uma ferramenta totalmente nova e que ela é uma das ferramentas no quadrante Gartner, inclusive, que é uma das ferramentas promissoras, né? Que ela é uma ferramenta que tem muito potencial para crescer e dominar o mercado daqui a alguns anos. Então, fica aí a dica para quem tiver curiosidade. Eu também tenho experiência com Data Wrapper, que é uma Data Wrapper, eu não lembro qual que é a pronúncia correta, mas é uma ferramenta de visualização de dados também, ela é uma ferramenta baseada na web, ou seja, você entra no site e consegue fazer as visualizações por lá mesmo. É uma ferramenta de visualização muito usada pelos profissionais da comunicação, principalmente, pessoal de marketing, jornalismo, utiliza bastante a ferramenta, porque ela é uma ferramenta que é mais voltada para esse tipo de público mesmo. É uma ferramenta muito boa para montar a apresentação. Montar a apresentação é muito boa. É usada pelo New York Times, se não me engano. E é uma ferramenta que eu já usei muito em apresentação de trabalho, em apresentação de acadêmico também. É uma ferramenta muito boa, assim, para visualização de dados. Experiência também com Python, Tableau, SQL. E é isso, assim. Eu gosto muito, né? Estou me especializando mais nessa parte de estatística, machine learning, negócios. Eu gosto muito dessa parte de visualização porque envolve bastante a parte ali da comunicação, né? Da comunicação storytelling. Eu estou me especializando nisso, em comunicação, visualização, comunicação storytelling, né? Porque a visualização de dados ela abrange todas essas áreas. E estou aqui para dar dicas para vocês de acordo com a minha experiência. Bom, esse sou eu. A área de dados. Bom, a área de dados, ela é uma área que está em constante crescimento, isso acho que as pessoas já estão bem cientes, né? Esses dias eu estava olhando, por exemplo, uma reportagem da BBC desse ano, eu esqueci de colocar a data recente, de 15 de novembro de 2023, que os 10 trabalhos, né, com maior potencial de crescimento, segundo a BBC, o primeiro é especialista em inteligência artificial e aprendizado de máquina. Que é uma área de dados, né? Que está relacionada a dados. É a área aí que mais cresce hoje em dia. Você vê muito em alta ChatGPT, inteligência artificial aplicada a qualquer ramo,
aprendizado de máquina também, né? Estudos preditivos, está muito em alta, as empresas estão à procura, as empresas elas querem profissionais que são especialistas nisso, e é o trabalho com maior potencial de crescimento, aí, segundo a BBC. E o terceiro ali é o analista de Business Intelligence, ou seja, duas profissões do top 3 são os profissionais que trabalham com dados. É, dados é a área que mais cresce hoje, a área que mais tem potencial. É você trabalhar, dados é nada mais que você extrair conhecimento, gerar valor, gerar insights e ajudar a sociedade de alguma forma, né? Ajudar as empresas de alguma forma a terem decisões mais assertivas, terem uma visão melhor do futuro, saber olhar para o passado e tomar decisões corretas para o futuro. Isso é a área de dados. A área de dados ela é uma área prazerosa porque você sente que você tem um impacto. Né? Esse foi um dos maiores motivos para eu ter migrado, eu ter saído de desenvolvedor para a área de dados, porque é uma área que eu sinto que tem impacto, né? que você gera um impacto ali, que você é reconhecido por esse impacto. Seja ele social, né? Nessa área de ciência social, como a mestra Samara pontuou bem, né? Que ela trabalha aí com essa parte da ciência social, e os dados eles são muito bem aplicados nessa área, você consegue ter um impacto social muito grande trabalhando com dados também. E dados é aplicado a qualquer coisa hoje em dia. Quando eu era mais jovem, por exemplo, eu era apaixonado, na verdade eu sou ainda, né? Eu sou apaixonado por esportes, eu falava, um dia eu quero trabalhar com isso. Né? E aí vem, né, na cabeça da gente, vem a área de jornalismo, vem várias áreas, etc. Eu acabei indo para a área de tecnologia. Só que a área de tecnologia hoje, ela está relacionada ao esporte também, né? Os dados hoje eles são aplicados ao esporte. Aplicado a esporte, meio ambiente, agronegócio, várias vertentes mesmo. É muito interessante essa área de dados, porque você pode trabalhar em diferentes vertentes, né? Você pode pegar experiência nessas diferentes vertentes. Bancário, financeiro, esportes, meio ambiente e tudo mais. Bom, eu destaquei algumas outras notícias aqui, como, por exemplo, venda inteligência do R7, né? Essa do R7 desde 2023 também, né? Vendas, inteligência artificial, dados e cloud são as áreas que abrem mais vagas de emprego em 2023. O levantamento ali que eles fizeram, e é uma área que é uma das áreas que mais tem aberto emprego, né? Inteligência artificial, dados e cloud. Inclusive, cloud também está englobado dentro da área de dados. Quem gosta de cloud também pode trabalhar com cloud dentro de dados. E uma notícia ali, né, do finalzinho de 2021. Acabou cortando aqui na imagem, eu não peguei, sobre a demanda dos profissionais, né? Na área de dados que cresce ali, aproximadamente quase 500%. E os salários chegam a 22 mil. Ou seja, é uma área que tá muito em alta e que vale a pena, e que muita gente quer entrar, e que vale a pena entrar. Realmente vale a pena entrar. Bom. Dica número 1. Vamos lá para a dica número 1. A dica número 1 que eu sempre falo é, se você quer ser um profissional de dados, você tem que saber resolver problemas. Primeiro, você tem que ser um resolvedor de problemas. Antes de tudo, você tem que aprender métodos para resolver problemas. Muita gente já parte, né? Ah, eu quero ser profissional de dados, então eu já vou aprender Power BI. Vou aprender Power BI, vou aprender Tableau, vou aprender Python, vou aprender R. Já vou pegar a ferramenta e vou aprender. Eu acho que esse não é o caminho certo. O caminho certo primeiro é você estudar, aprender metodologias para resolver problemas. Porque as empresas, elas não contratam uma pessoa, assim, elas... Na verdade, elas contratam uma pessoa que sabe dominar a ferramenta, mas o mais importante para a empresa é que essa pessoa ela saiba resolver problemas. Se a pessoa não souber resolver problemas, para a empresa não adianta muito. Ela quer uma pessoa que domina a ferramenta, mas que sabe resolver problemas. Então, estudar método de resolver problemas é a primeira dica que eu dou. Até porque, quando você estuda esses métodos de resolver problemas, aí eu estou falando método de resolver problemas aplicados ao negócio. Ao negócio, aí à frente que você vai escolher especializar. Bom, aí muita gente fala, né? Mas, assim, método de resolver problema, quais métodos de resolver problemas, né? Tem um livro muito bacana, que é muito bacana mesmo. Eu comecei a ler ele no início desse ano e estou lendo ele ainda. Que é um best-seller, é um livro muito famoso, que se chama Problem Solving 101, A Simple Book for Smart People.
é um livro de resolver problemas. Ele explora vários métodos que são aplicados nas empresas no dia a dia, vários métodos que ele, que o autor do livro, né, que é o Ken Watanabe, ele tem, não sei se é essa pronúncia certa, né, não sei se, não lembro qual que é a nacionalidade dele, que ele tem, né, uma gama de uma ele tem uma vasta experiência no mercado e ele passa, né, essas dicas de resolver problemas para as pessoas, né? É um livro muito bom, eu recomendo bastante. Ele tem na Amazon, tem tanto no Kindle como também a versão física. Eu recomendo bastante ler esse livro. É muito importante mesmo ter essa metodologia de resolver problemas, saber resolver problema, né? Inclusive, o método de resolver problema hoje eu tive disciplinas na faculdade, né, de metodologia científica, por exemplo, voltado só para metodologia científica, e foi uma disciplina muito importante, porque eu realmente aprendi, né, como que eu resolvo, como que eu esmiuço problemas, como que eu resolvo problemas através da metodologia científica, como que eu aplico a metodologia científica na pesquisa, né? E a pesquisa, querendo ou não, é uma forma de você propor soluções. E é por isso que eu falo aqui nesse próximo slide, né? Você usar e abusar da metodologia científica. É um método de resolver problema, né? Metodologia científica. Muita gente fala, é um método muito acadêmico, que quem tem que aprender metodologia científica é só quem escreve artigo científico, gente que trabalha no mercado de trabalho não precisa saber disso. É algo que eu discordo completamente, porque a metodologia científica, você está usando a ciência. A ciência ela tem que ser valorizada, né? Você está usando a ciência e você tem todo um método ali estruturado de como você vai resolver um problema. E é um método que pode ser utilizado até mesmo na escrita de artigo, quando você vai escrever um artigo ali na internet, né, no Medium da vida, no LinkedIn, você consegue, né, sabendo a metodologia científica, você consegue ter um raciocínio lógico estruturado, né? Você consegue estruturar o seu raciocínio lógico melhor. Então, por isso que eu acho que é muito importante a gente ter esse conhecimento da metodologia científica, né? Dá uma boa contextualização do problema que você está resolvendo. Se você está fazendo uma análise de dados, por exemplo, de visitantes de um determinado país, análise de dados de marketing, por exemplo, é importante você dar uma contextualização, mostrar qual que é o objetivo daquele estudo, dar um embasamento para o seu estudo, né? Mostrar que você tem conhecimento naquilo que você está fazendo, por meio da teoria, né? Mostrar a teoria por trás daquilo. A metodologia ela é muito importante porque você mostra que você resolveu aquele problema, você mostra que você teve toda uma metodologia, né, todo um raciocínio lógico estruturado para aquele problema. Depois você apresenta os seus resultados, né, que você obteve a partir daquela metodologia. E por fim você faz ali as considerações finais, né, que é um resumão ali de tudo o que você abordou naquele estudo e qual a importância daquilo para a sociedade no geral. É muito importante ter essa metodologia científica em mente. Porque as empresas lá realmente valorizam muito profissionais que saibam resolver problemas. Eu acho que a metodologia científica ela é uma forma de você estruturar problemas e resolver esses problemas. E além disso, né, você sabendo resolver problemas, você sabe lidar bem com o negócio, né? É uma outra dica que eu dou também, em que está englobado dentro dessa questão de você saber resolver problemas, é você estar por dentro do negócio, é você estudar o negócio. É ser um profissional que saiba resolver problemas dentro do negócio. Isso é muito importante. Não ser apenas um profissional que está limitado à ferramenta, mas um profissional que vai além, né? Que ele tem noção do negócio, que ele sabe resolver problemas aplicados no negócio. Qual que é a segunda dica que eu dou? É você escolher qual vertente da área de dados você quer seguir. Você sabendo, né, tendo conhecimento ali estruturado de como resolver problemas, você escolher qual vertente da área de dados você quer seguir. Bom, um grande erro que muita gente comete, que eu vejo, né, hoje em dia, né, muitas vezes no LinkedIn, ou até mesmo pessoas que me procuram, né, é que ela fala: ah, André, eu estou aprendendo Power BI, mas eu também estou aprendendo Hadoop, eu também estou aprendendo SQL, também estou aprendendo Python, também estou aprendendo outra, falou, Tableau. Eu falo, calma, você quer o quê? Você quer ser analista de dados? Você quer ser engenheiro de dados? Você quer ser cientista? Você quer trabalhar com IA? O que que você quer? Eu acho que você, no início, para quem está iniciando, eu acho que é muito importante você
estudar bem o que cada uma dessas áreas ela propõe, cada uma dessas áreas se propõe, e escolher qual que tá melhor alinhada ao seu perfil. Se você é um profissional que quer trabalhar com engenharia de dados, né, com o pessoal que trabalha mais na preparação dos dados, é o pessoal que mexe mais ali com preparação, otimização de dados, ou você quer ser um profissional que trabalha mais com análise de dados e BI, né, que é um profissional que ele olha mais para o passado, e aí, a partir desse passado, ele tira insights, e aí o pessoal, a partir dos aprendizados do passado, eles tomam decisões para o agora ou para o futuro. E esse é o profissional análise de dados, que é o profissional análise de dados e business intelligence. Aí já tem o profissional da ciência de dados. O profissional da ciência de dados, ele mexe mais com estudos preditivos, algoritmo de aprendizado de máquina. É o profissional que ele olha mais para o futuro, né? Que ele vai trabalhar com previsões. Que vai trabalhar com previsões, vai tirar insights dessas previsões e fazer apresentações, né? Ajudar a empresa a olhar para o futuro e tomar decisão baseada no que está previsto para o futuro. E o profissional da inteligência artificial, ele também está englobado nessa parte da previsão, mas ele vai um pouco além. O profissional da inteligência artificial, ele é um profissional ali que está mais voltado ali para algoritmos mais profundos, algoritmos inteligentes, como, por exemplo, análise de sentimento, a tecnologia GPT, né, que ela está muito em alta atualmente, por exemplo, visão computacional, que é uma área que está muito em alta, que é uma área que está muito quente também, né, uma área que está precisando de muitos profissionais, ela está englobada ali dentro da inteligência artificial. Então, aí, a partir, você tem um caminho, né, você tem um caminho que é a área de dados, e aí você tem 4 bifurcações. Você tem todas essas vertentes aí, eu acho que você tem que escolher um caminho que você quer, porque quanto mais você se especializar nesse caminho, mais você vai se tornar referência nesse caminho, e aí você vai conseguir a sua oportunidade nesse caminho de uma forma mais rápida, eu acredito. Por exemplo, no início da minha carreira, eu escolhi, ó, eu vou trabalhar com análise de dados e business intelligence, porque eu adoro, assim, essa parte de visualização, comunicação, a parte que está mais voltada para análise de dados e BI. Então, eu comecei a montar o meu portfólio mais voltado para essa área, né, de análise de dados e business intelligence, e aí eu consegui o meu emprego ali nessa área de análise de dados e BI. Alguém tem algum mestre comentário? Opa, ia trazer agora. É o mestre Vânio. Ele botou, boa noite, tenho um portfólio no GitHub, tenho conhecimentos em análise de dados e ciência de dados, mas dificuldades em atrair recrutadores. Quais dicas para resolver essa minha dificuldade? Bom, Vânia, eu vou. Acho que as próximas dicas vão ser para você. Depois dessa dica número 2, eu vou entrar nessa questão aí de como que você atrai recrutadores para o seu perfil lá no LinkedIn, como que você. As dicas para você fazer essa divulgação, tá? Na próxima, eu acredito na terceira ou na quarta, a gente já vai entrar mais a fundo. E aí eu acredito que a sua solução ela vai ser, que a sua dúvida ela vai ser bem sanada aí nessas próximas dicas. Bom. Mestrão, outra dúvida aqui, agora é do Matheus Augusto. Como está o mercado para cada uma? Acredito que seja cada uma das áreas, né? Bom, eu acho que o mercado está aquecidíssimo para todas as áreas, mas como eu disse, como eu mostrei no primeiro slide, né, o que tem mais procura hoje é ciência de dados e inteligência artificial. São as duas vertentes, né? Com mais procura, segundo a BBC, a matéria da BBC que eu mostrei anteriormente. Eu vou até voltar aqui, né? E tá aqui, ó, área de dados, 10 trabalhos com maior potencial de crescimento, né? O que é o especialista em inteligência artificial e aprendizado de máquina. É a primeira área que tem mais procura hoje, né? E em terceiro vem ali o profissional de BI, que tá mais englobado aqui nessa primeira área, né? Que é o profissional ali que vai olhar mais para o passado e vai analisar os dados do passado para ajudar a empresa a tomar decisões do hoje e para o futuro também. Mas o que o mercado mais está precisando hoje é a ciência de dados e inteligência artificial. Até porque a inteligência artificial hoje está muito em alta por causa do GPT, né? Hoje tem muita empresa que está autorizando o pessoal a utilizar a ChatGPT, né? Porque é uma ferramenta que realmente ajuda muito, né? Você tem um apoio para tirar dúvidas, né, em relação ao que você trabalha hoje em ferramentas, por exemplo, Power BI, Python, programação. É um auxílio, né? E são as duas áreas que mais estão em alta, ciência de dados e inteligência artificial.
são duas áreas que valem bastante a especialização. Análise de dados e business intelligence também, como eu disse anteriormente, e engenharia de dados também, porque todas essas três áreas, elas dependem do engenheiro de dados. Se não tiver um engenheiro de dados, dessas três áreas, elas não existem, assim, né? O profissional dessas três áreas, eles precisam do engenheiro de dados. Então, também é uma área que está bastante, que estão bastante desaquecidos. Um ponto, uma coisa que eu queria pontuar aqui é que, por exemplo, para você ser um profissional da inteligência artificial, antes você tem que saber um pouco de ciência de dados. Porque a parte da inteligência artificial, ela engloba a ciência de dados também. Então, são vertentes aí bem, são vertentes complementares, vamos dizer assim. Até porque no final de muito, no, nos, nos módulos finais de muitos cursos de ciência de dados, e até mesmo faculdades, né, semestre de faculdades, períodos de faculdades, a parte da inteligência artificial eles vêm depois. E a parte da ciência de dados é um pré-requisito, porque engloba bastante, né? São das áreas complementares, vamos dizer assim. Tem mais alguma dúvida, Samara? Tem sim, agora é do Júnior Macedo. Boa noite, não posso atuar em dois campos? Assim, tem muita empresa que contrata o profissional generalista, né? Que é o profissional faz-tudo. O cara, ele é analista de dados e ele é cientista de dados também. O cara, ele tem empresa, né? Assim, a maturidade em dados, ele é algo que, infelizmente, ainda falta algumas empresas hoje, tem uma maturidade de dados. Eles não têm um time certinho, né? Eu tenho um profissional que ele é cientista de dados, tem um profissional que ele é analista de dados, tem um profissional que ele é engenheiro de dados. Não. Às vezes, um profissional é analista de dados e ele é engenheiro de dados também. Assim, a pessoa pode atuar nessas duas partes, mas eu não recomendo. Eu recomendo você, como você está iniciando, você se especializar primeiro, você buscar um campo para se especializar e você iniciar na área de dados. Porque, por exemplo, você estando dentro da área de dados, como analista de dados, por exemplo, você pode se especializar para tornar um cientista de dados. E aí você vai ter mais abertura porque você já está dentro da área. Ou se você quer já iniciar na área da ciência de dados também, assim, não é pré-requisito. Você não precisa ser analista de dados para você ser cientista de dados. Porque quando você está estudando ciência de dados, você aprende análise de dados também. A mesma coisa para a inteligência artificial aqui. Então, assim, você pode atuar em dois campos, mas eu não recomendo. Para quem está no início, eu recomendo escolher uma dessas áreas e se especializar, para poder se especializar. Show de Mais alguma bola. dúvida? Pode ter. Não, por enquanto o pessoal acalmou. Mas, pessoal, se sinta à vontade para mandar as dúvidas. E muito boa noite, Wedia. Seja bem-vinda. Pode tocar, Bom, mestre. Fica à vontade. a dica número 3, né? Você tendo a noção, né, da área que você quer seguir, você tem que escolher uma ferramenta para se especializar. Hoje, né, tem muita ferramenta hoje que está em alta. Por exemplo, Power BI e o Tableau, para quem é analista de dados, são ferramentas que são as duas ferramentas hoje que mais geram emprego, que é o Power BI e o Tableau. Então, que são mais voltados para análise de dados. Então, você tendo escolhido a área que você quer se especializar, tenha em mente qual ferramenta você vai seguir, ou qual ferramenta você vai querer aprender. Hoje, o que mais tem alta é Power BI. Power BI hoje ele é o destaque do quadrante Gartner, né, por exemplo. A ferramenta que tá lá no superior direito com o superior esquerdo. É a área que está mais, que ela está lá na parte, tem mais potencial do quadrante Gartner, né? Então, é uma ferramenta que vale muito a pena aprender, o Power BI e o Tableau. E se especializar, e o mais importante, né? Desenvolver projetos no qual você resolve problemas do mundo real nela. Inclusive, na comunidade estatística, tem trilha de Power BI, tem trilha de Python, tem trilha de R. E tem projetos aplicados também, né? Que você consegue montar um portfólio através daqueles projetos. Então, escolher a ferramenta que você vai focar no início, né? Seja o Power BI, seja o Tableau, SQL, Python, R, todas elas são aplicadas tanto na parte de análise de dados quanto na parte de ciência de dados. Tanto o Tableau, Power BI, se você quer ir na área de análise de dados e business intelligence, eu recomendo aprender Power BI ou Tableau. Se você quiser aprender as duas juntas, pode aprender também, desde que você saiba gerenciar o seu tempo, né? Você pode aprender as duas juntas e aí você vai ter uma gama maior
de oportunidades para atingir. E desenvolvo projetos nas duas. Eu comecei a minha carreira me especializando em Power BI, procurei cursos de Power BI, especializações em Power BI, e desenvolvi vários dashboards no Power BI, e aí eu consegui a minha primeira oportunidade com o Power BI. Então, eu acho que você se especializando, né, construindo projetos e divulgando esses projetos é muito importante. Tem também Python, R, são ferramentas bem interessantes, só que são ferramentas, o Python e o R, eles são aplicados tanto na análise de dados quanto na ciência, só que mais na ciência, vamos dizer assim. São aplicados mais na ciência de dados o Python e o R, porque eles possuem pacotes para você fazer análises preditivas, né? E o mais importante que eu coloquei aqui é desenvolver projetos, né, no qual você resolve problemas do mundo real nela. Eu vou dar dicas mais sobre esses projetos um pouco mais à frente, tá? Essa é a dica número 3. Mestrão, a dica número 4. Pois não. Outra pergunta do Júnior Macedo. E além disso, como ingressar sem experiência? Tenho conhecimento, portfólio em dados voltado para me tornar cientista de dados, mas não surge a oportunidade. E MBA ou mestrado? Você pode mostrar a pergunta de novo aqui na tela? Claro, e além disso, como ingressar sem experiência? Tem conhecimento e portfólio de dados, voltar para me tornar cientista de dados, mas não surge a oportunidade. MBA ou mestrado? Olha, o MBA, ele eu acho que eu não fiz, não sei se eu faço mais à frente, eu pretendo fazer mestrado. O MBA, eu acho que ele ajuda bastante, sim, tá? MBAs voltados para essa área de ciência de dados, análise de dados, eu acho que eles ajudam, sim, eles dão peso no currículo ali. E você tendo um MBA somado a um portfólio, somado ao portfólio, né, de dados, aí você tem mais visibilidade ainda, porque você demonstra que você tem prática naquela área. Você não tem só o conhecimento teórico, você não tem só o certificado, o reconhecimento de uma faculdade, mas você também tem a prática. Agora, o mestrado, ele também é importante, ele dá um peso muito grande, principalmente para o campo acadêmico, né? Para quem quer seguir na área acadêmica, eu acho que o mestrado, ele é muito importante. Como ingressar sem experiência, né? É o que eu vou falar agora, que é essa dica número 4, que é você construir um portfólio e divulgar esse portfólio. Por meio dos projetos, né? Você escolheu a ferramenta que você quer, você construiu, você tem os seus projetos, né? Você constrói o portfólio. Especializou, escolheu a área que quer especializar, especializou na ferramenta, começa a construir um portfólio. Com projetos do mundo real, né? E o que é o portfólio? Não, o portfólio nada mais é que um repositório onde você vai armazenar todos os trabalhos que você fez durante a sua faculdade, durante os cursos, né? Durante a sua especialização na ferramenta que você está se especializando. E é uma peça fundamental para conseguir novas oportunidades, né? No mercado de tecnologia em geral, como em outros mercados, marketing, design, audiovisual, o portfólio, ele é sempre robusto, né? Bem elaborado e divulgado, né? Tem que divulgar, né? Tem que chamar atenção. Você tem que chamar atenção, você tem que montar a sua identidade, né? E divulgar. Aí você tendo o seu portfólio, você tem que divulgar ele, né? Aí quais são as dicas, né, que eu dou para quem quiser fazer um portfólio? Tem várias plataformas, como, por exemplo, o GitHub, o Medium, o WordPress, o Wix, o Google Sites, um site próprio, né? Ele dá uma visibilidade maior ali para quem quer fazer um portfólio, para quem quer ter um portfólio. Eu recomendo bastante. Aí eu já vou chegar no, no, na, nessa questão aí que o rapaz ele falou, né? Você já tem o portfólio, você já tem a formação. Como que você não tem experiência na área, e como que você vai conseguir essa experiência? Como que você vai conseguir essa oportunidade? Tem muita empresa, tem muita, muita vaga mesmo que eu vejo hoje em dia no LinkedIn, sendo divulgada no LinkedIn e outras plataformas de emprego também, que a empresa ela pede, mesmo o profissional ele não tendo experiência, prática no mercado de trabalho. Se ele tiver, eles pedem a experiência acadêmica também, e a experiência de você ter prática com aquilo, né? Não a experiência de mercado de trabalho, mas ter prática. Quando você monta o portfólio, você apresenta bem os seus projetos,
você demonstra que você tem prática, né? E tem muita empresa que, elas valorizam muito isso. Para uma vaga de júnior, não precisa ter uma experiência vasta, né? Você tendo um portfólio muito bem elaborado, você consegue entrar no mercado como júnior. É algo que eu sempre falo para o pessoal, porque é algo que ajuda muito. O portfólio ele ajuda muito. Tem mais alguma dúvida, Samara? Temos sim, da Wedia. Onde buscar esses dados para desenvolver projetos de problemas reais? Bom, é exatamente o slide de agora. Você tendo, tem muita gente, né, que tem essa questão do portfólio, mas não sabe, né, onde encontrar dados. Bom, onde encontrar dados, né? A gente tem muitas plataformas hoje que ajudam a gente a encontrar esses dados. Por exemplo, dados o Kaggle. O Kaggle hoje ele é uma ferramenta onde o pessoal... Ele é um site, né? Uma plataforma onde o pessoal eles fazem competições de ciência de dados e análise de dados, né? E o pessoal ele é remunerado por essas competições. O pessoal conseguir ganhar essa competição, ficar bem colocado nessa competição, eles ganham uma remuneração. E o Kaggle, eles têm muito, é um repositório de dados muito grande. Você tem dados de voltado para qualquer área que você quiser se especializar ou quiser resolver problema, você encontra no Kaggle. Dados utilizados em artigos acadêmicos é uma dica muito valiosa também. Quando você procura algum artigo acadêmico ali que resolveu algum problema que você acha interessante, vai, procura dentro desse artigo, né, ali na parte do... em alguma parte desse artigo, de onde que a pessoa tirou aqueles dados. Porque muita gente usa dados, né, de portais públicos para fazer artigo acadêmico. Dados do governo brasileiro, o site dados.gov, ele é muito bacana nesse sentido, ele tem muito dado ali aberto do Brasil, de várias vertentes. O Google Data Search também, você consegue achar a base de dados ali para fazer projetos de dados. O UCI Machine Learning Repository, que é um repositório da universidade da UCI, né, que é uma universidade de muito, a Universidade da Califórnia, né, dos Estados Unidos, que é uma universidade muito renomada. E ela tem um repositório ali de dados, com vários dados, né, com várias bases de dados para vocês poderem aplicar no mundo real. O Life Expectancy, né, que é a base de dados expectativa de vida, que expectativa de vida também é um projeto legal para você ter de início ali na sua área de dados. Netflix Movie and TV Shows é uma base de dados aberta da Netflix. Tem muito projeto bacana no LinkedIn. Se vocês pesquisarem Netflix dados no LinkedIn, vocês acham muito projeto bacana. Projeto de análise do que você assiste, análise do que é mais assistido na Netflix. É muito bacana. O IMDb também tem um dataset ali que é muito bacana para fazer projetos, né, dentro dele. Aí a próxima aqui, né, você tendo em vista, né, você tendo ali uma ideia do que você quer para o seu portfólio, aí vem a pergunta, quais tipos de projeto tem o portfólio? Você tendo ali uma noção geral, né, do que você quer, da área que você quer, da ferramenta que você vai especializar, você já tendo tudo ali o que você quer, né? Então, quais tipos de projetos eu vou ter no meu portfólio? Análises exploratórias, análises do Airbnb, análise de expectativa de vida, análise populacional, análises exploratórias, né? São muito importantes. Análise de acidente, inclusive, um dos projetos do curso do Stat Dados é sobre análise de acidentes, né? Acidentes rodoviários. É um projeto muito bacana, feito no R. Limpeza, estruturação de dados, dashboards. Você fez um dashboard ali em algum curso. Pode ser um dashboard de venda, dashboard assim, você publica no seu portfólio, né? Seja no GitHub, no Medium, escreve sobre ele. Projeto de machine learning, deep learning, apresentação, artigos. Então, tudo isso ajuda você a ter um portfólio mais robusto, né? Aí eu dei algumas dicas de alguns projetos aqui que podem ser um bom pontapé, né? Análise de dados do Enem e do Enad, que é um dos projetos que vocês aprendem também, que vocês fazem também no curso, né, do Stat Dados, na comunidade estatística. A fonte, o MEC, ele disponibiliza os microdados, né? Análise de dados do Airbnb referente a alguma cidade. O Inside Airbnb, ele tem dados ali do Airbnb de várias cidades. É um projeto muito bacana,
que muita gente faz quando está iniciando na área de dados. A análise de acidentes rodoviários, aí dados públicos, né, do governo federal, estadual, ou de alguma, ou do seu estado, do seu município, um minuto. Análise de criminalidade também é um projeto muito legal, né? É, você tem ali, você vai fazer um projeto de análise de criminalidade, feminicídio, projeto de criminalidade geral na sua cidade, no seu estado, né? E a fonte que você consegue achar esses dados públicos, né? Dados dos governos ou prefeituras. Outros projetos que são muito legais também, né? Análise de dados de esporte, futebol, hoje em dia a gente tem é uma área que está crescendo bastante, né? Análise de dados voltados para o esporte, futebol. Eu coloquei aqui algumas bases de dados abertas, como por exemplo o FBREF e o Understat, que tem dados de graça lá, de ligas europeias, e vocês conseguem fazer projetos bacanas voltados para essa área. Análise dos dados do Sistema Nacional de Saúde do Brasil, você encontra no IBGE, é bacana fazer análise de dados também. Análise de dados de marketing, você encontra no Kaggle. Análise de dados do RH também, análise de dados de vendas, você também encontra base de dados no Kaggle. Então, são projetos que eu indico, né, que vocês conseguem ter no projeto de vocês, no portfólio de vocês, montar um portfólio robusto e conseguir entrar na área de dados. Eu fiz aqui, esses três slides, eu tirei de uma apresentação que eu fiz com o Thiago aqui nesse canal sobre portfólio. Então, depois, Samara, se você puder colocar na descrição para o pessoal ver, eu fiz uma live completa de portfólio, mostrando dicas de portfólio, como que você consegue montar um bom portfólio, quais projetos ter no portfólio, como se posicionar na internet para divulgar um portfólio, ferramentas, onde montar. Então, tem uma live completa de portfólio aqui no canal Start Dados que eu fiz com o Thiago, tá? Se vocês quiserem ver depois. Aí tem uns outros aqui que eu coloquei também, né? Se você escolher, por exemplo, ali as duas áreas que eu coloquei ali, né? Ciência de dados ou inteligência artificial. Predição de câncer de mama ou predição de sobrevivência do Titanic, são dois projetos iniciantes muito bacana e que dá uma visibilidade boa ali para o mercado. Aí teve uma pergunta aí anteriormente, né, de um rapaz que perguntou que eu já tenho um portfólio, eu já tenho experiência, mas eu não tenho experiência, mas eu quero entrar na área. Como que eu divulgo? Como que eu consigo essa vaga? Essa é a dica mais valiosa que eu dou. Ter muita presença no LinkedIn. Ter bastante presença no LinkedIn. Não adianta você só ter o LinkedIn se você não trabalhar para impulsionar o seu perfil, não trabalhar para impulsionar a sua visibilidade na plataforma. Ter muita presença no LinkedIn e construir uma marca própria e se tornar referência no assunto. E qual que é a, e quais e por meio e quais são as dicas para você atingir isso? Uma dica muito valiosa é você escrever um artigo ou fazer o post comentando sobre alguma coisa da área de dados toda semana. Uma vez por semana, pelo menos, você escolher ali alguma coisa que está em alta. Ah, hoje em dia está em alta o chat GPT. Ah, uma nova atualização no chat GPT que permite o usuário fazer isso, aquilo. Aí você escreve, ah, olha como é que é interessante isso. O chat GPT hoje, ele está englobando essa nova tecnologia, que é essa nova tecnologia X, de análise de sentimento, e de text mining, e aí você começa a falar sobre aquilo, ou você escreve um artigo sobre um projeto que você fez, publicar, né? Tentar sempre fazer um projeto por semana, publicar aquele projeto, escrever sobre aquele projeto, mostrar aquele projeto. Escreva um artigo, não precisa também sempre, se você não conseguir fazer um projeto, escreva um artigo sobre qualquer coisa que está em alta na área de dados, né? Porque aí você vai mostrar, você vai construindo uma marca própria, você vai construindo uma marca valiosa, né? Você está mostrando que você é uma referência, você vai se mostrando uma referência na área, né? E isso é muito importante. Fazer conexões com quem é da área, isso é muito importante. Faça conexões. Mesmo que você não conheça aquela pessoa, você vê que é uma pessoa da área de dados, faça conexão, manda mensagem. É muito importante, muito legal ter você aqui na minha área, na minha rede. É muito bacana ter você aqui na minha rede. Troca ideia ali, faz network. Network é importante, né, para a área de dados. E divulgar constantemente, né, divulgar o seu portfólio, divulgar os projetos que você fizer no Power BI, no Tableau, no Python, no R. Divulgar constantemente, né, os projetos que você fizer ali no LinkedIn.
E também, né, estruturar o seu perfil. Estruturar o seu perfil ali com dicas valiosas para você conseguir fazer para você chamar a atenção dos recrutadores, né? Eu posso compartilhar meu perfil aqui rapidinho, Samara? Claro, com certeza. Ele tá no link aqui embaixo também na descrição, mas pode ficar à vontade para falar. Tá, deixa eu abrir ele aqui. Mestre, só situando rapidinho, nosso happy hour começa em 10 minutos. Já são 6h50. Ah, tá. Eu vou voltar para a apresentação aqui para dar a última dica, então, que vai ser coisa rápida. Mas Tá. sobre o perfil do LinkedIn que eu falei, é basicamente o seguinte: você estruturar o perfil, procura, tem muitos artigos hoje em dia, né, que dão dicas de como que você estrutura um perfil para você se posicionar ali nas redes e se tornar referência, né, e atrair recrutadores para o seu perfil. Mas eu acho que essa dica aqui de você ter presença, de você escrever um artigo por semana, publicar seus projetos, mostrar seus projetos, acho que é muito importante para você ter presença ali. A última dica, né, para fechar aqui, é estudar comunicação e principalmente storytelling. Porque você tendo uma boa habilidade de comunicação, você sabendo mostrar ali que você resolveu aquele problema, é muito importante. E o storytelling, ele é muito importante. Você aprender. O storytelling é nada mais do que a habilidade de você saber contar histórias, né? Você saber estruturar bem uma apresentação, você saber estruturar bem o seu raciocínio e apresentar aquilo para o público. E por fim, eu trouxe algumas dicas de livros aqui. Data Science para Negócios é um livro muito legal para quem está iniciando. Recomendo bastante. Storytelling com dados também, que é essa parte que é bem essa parte do storytelling. Tem um outro livro ali muito bacana que é o Business Intelligence Análise de Dados para Gestão do Negócio. É um livro que é muito utilizado para a base de disciplinas de análise de dados nas faculdades, por exemplo. É um livro muito legal aqui para quem quer iniciar, é esse Construa uma Carreira em Ciência de Dados, tem na Amazon. Eu acho que ele é um preço muito bacana e eu acho que vale muito a pena. Tem muita dica para você construir sua carreira em ciência de dados. Esse livro de inteligência artificial, uma abordagem de aprendizado de máquina, também é muito bacana. E esse Mãos à Obra sobre Machine Learning também é um livro muito bacana. Depois eu vou mandar o link da apresentação com todos esses livros para a Samara colocar aqui na descrição, tá? Tem esses outros livros aqui também, né? O Story, que é o que eu falo, que é o que eu falei, que é um livro de storytelling. É um livro mais voltado assim para roteiro, né? Para cinema, mas é um livro muito bacana para vocês aprenderem storytelling. Tem esse outro livro de visualização de dados muito muito bacana também, do Andy Kuhn. E uma coisa muito bacana também que eu acho que é interessante vocês aprenderem, né, para passar uma boa impressão nessa área de dados é ética, né? Ética, inteligência artificial e ciência de dados. Tem esse livro muito bacana aqui da Cat O'Neill, que fala sobre algoritmos de distribuição em massa, onde ela fala sobre essa questão da ética em ciência de dados. E o livro Como Mentir como Estatística, né? Que é um livro muito muito valioso também para você conduzir seu estudo aí com muito cuidado. Bom, eu acho que é isso. A minha apresentação é isso. Meu LinkedIn está aqui embaixo. Se vocês quiserem me seguir, sigam lá. Sejam muito bem-vindos. E agradecer aí a Samara mais uma vez, a Samara e o mestre Thiago pelo convite. Nós que agradecemos o senhor ter topado essa doideira de estar aqui com a gente, falando um pouquinho sobre isso, compartilhando um pouquinho do conhecimento do senhor. E principalmente, né, criando esse gancho de conteúdo para o pessoal, para aqueles que estão um pouquinho perdidos, para aqueles que não fazem ideia do que está acontecendo, e para aqueles que queriam algumas dicas a mais, né? Tivemos aqui mais alguns comentários. O Júnior perguntou se também pode tirar dúvidas com o senhor pelo LinkedIn. Claro, me chama no LinkedIn que a gente troca ideia lá. Show. Aí teve aqui o Sandro falando ótimas dicas, parabéns pela apresentação. Aí ele Obrigado, deu um Sandro. parabéns. Parabéns à Maria e equipe pelo excelente trabalho e condução do evento. Mestre Thiago tem que pagar o churrasco para vocês. Olha, vamos fazer um abaixo-assinado aí pro churrasco rolar, hein? Se rolar, eu convido vocês. Meu top. É, vamos embora. É, não é um churrasco, mas tem o happy hour, né? Que é já já. O link já tá aqui nos comentários, foi o último link que eu mandei. Então, se sintam à vontade para estar tá indo lá, passar lá para dar um oi para todo mundo,
brincar um pouquinho, se divertir, principalmente dar uma descansada, né? Dessa semana assim, corrida. E é isso, pessoal do chat. Muito obrigada a todos pela presença de vocês aqui. E obrigada, mestrão, também, por estar aqui com a gente, conversando um pouquinho, compartilhando conhecimento. Tamo juntasso aí. Muito obrigado, Samara. Muito obrigado, pessoal. Pode chamar no LinkedIn, a gente troca ideia, dicas. Depois eu vou mandar o link para a Samara, vou mandar o link para a Samara aqui agora, para eu poder colocar na descrição, para o vídeo ficar gravado, quem vê aí gravado, consegue ter essa apresentação também, tá? Mestre, se o senhor quiser mandar agora, já pode mandar que eu disponibilizo aqui, é até mais fácil. Tá. Aí é isso. Muito obrigada, então, a todos pela presença. Estamos só aguardando aqui o mestrão disponibilizar o link, que aí a gente manda certinho para vocês, já fica tudo certinho na mão para vocês conseguirem acessar direitinho. Compartilhar. Qualquer pessoa com link pode visualizar. Aqui, ó. Mandei no nosso chat aqui, Samara, você pega e coloca aí nos comentários. Ah, perfeito. Aqui. Não sei se vai caber. Vamos lá. Eita. Deixa eu tentar de novo, porque eu acho que foi com um errinho. Pronto. O certo é o último link, pessoal. E é isso aí, então. Muito obrigada a todos. Valeu, pessoal. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau.